Bom, gente, vamos lá para os ingredientes. Duas claras de ovos. No caso, sujou um pouquinho de gema, mas não tem problema. Duas claras. Meio quilo de farinha de trigo sem fermento. 300 gramas de margarina ou manteiga. 200 gramas de açúcar de confeiteiro. Dois pacotinhos de raspas de laranja, mas se vocês quiserem, vocês podem fazer com raspas de limão. Dois pacotinhos de açúcar de baunilha e fermento para bolo. Agora eu vou misturar todos os ingredientes. Essa receita é muito simples. Vamos fazer uns biscoitinhos agora para Páscoa. É muito simples, gente. Agora eu vou misturar todos os ingredientes. Se vocês quiserem fazer uma receita menor, é só dividir esse tanto de ingredientes ao meio, né? Daí aqui. Isso. Aqui na Páscoa é muito comum fazer biscoitinhos também, assim como no Natal. Daí, no caso, eu tô fazendo, gente, com raspa de laranja, mas vocês podem fazer com raspa de limão também, que fica gostoso, tá? Daí, no caso, se vocês não tiverem esse pacotinho, vocês podem raspar mesmo a casca da laranja. Cuidado para não pegar a parte branca, tá? Esse pacotinho aqui, ó, tem 6 gramas. Então, como a receita tá pedindo dois, então vocês... 12 gramas de casca de laranja raspadas. E daqui eu vou botar aqui uma colherinha de chá de fermento. Gente, eu tenho aqui no canal a receita desse bolo, desses biscoitos de limão. Mas dessa vez eu resolvi fazer de laranja. Agora não tem segredos. Nós vamos misturar todos esses ingredientes até ela virar uma massa homogênea. E depois a gente vai levar. Eu vou pegar essa massa e vou levar ela para a geladeira, né? Porque dela vai para poder ficar firme de novo a manteiga, que com o calor da mão ela derrete. Então eu vou levar à geladeira. E depois é só fazer, abrir a massa e cortar no formato desejado. Então, vai amassando até ficar uma massa homogênea, tá? Eu já tô ali com as forminhas separadas, com os motivos pasquais. Ó, tá vendo? Daí eu vou levá-la pra geladeira por uns, sei lá, 20 minutinhos ou meia hora. Não tem problema, a gente é o tanto que vocês quiserem, tá? Não tem um tempo limite, não. E daí, daqui a pouco eu volto pra gente ver como é que vai ficar, abrir a massa e botar os biscoitinhos pra assar. Volto já. Bom, gente, ó, a massa, ó, né? Então, agora, vou virar farinha aqui, pra não grudar. Deixa eu virar um pouco aqui a câmera. Né? Agora, eu vou abrir essa massa. Aqui estão as forminhas que eu escolhi pra fazer os biscoitinhos. Gente, essa massa é muito maravilhosa, é muito simples, com poucos ingredientes. E agora eu vou abrir ela aqui com um rolo. Já vou botar o forno pré-aquecido 180 graus e é rapidinho, é rapidinho. É só abrir e colocar no forno uns 10 minutinhos de forno e tá pronto.
Gente, agora eu vou fazer, preparar o coisinha para dar cobertura para poder decorar os biscoitinhos que já estão prontos. É que eu tenho, gente, é açúcar de confeiteiro, né? Daí a gente coloca aqui o açúcar de confeiteiro. Eu vou fazer diferentes cores. Daí aqui eu tenho, gente, é suco de limão. Esse é concentrado, mas vocês podem usar o suco de limão normalmente ou usar água, né? É o que a gente faz aqui. A gente dá umas gotinhas. E vocês vão mexer, a gente vai mexendo até chegar. A gente vai mexendo assim até chegar na consistência de um cremezinho pra gente poder decorar os biscoitos, tá? Ó. Não tá, líquido suficiente, bota mais. E assim a gente vai fazendo. A Antônia já tá segurando ali um corante. É um corante alimentício. Vocês estão vendo? Vai ficando um creminho, ó. Daí isso é de acordo com o gosto de vocês. Daí bota as gotinhas do corante. O tanto que vocês quiserem pra ficar a tonalidade desejada, mas não tem segredo. Aqui o que a gente usa aqui na Alemanha é o açúcar de confeiteiro, suco de limão ou a água. E assim eu vou fazer com todas essas cores. Tem o amarelo, tem o verde, o azul, né? E assim nós vamos fazendo. Vou fazer um pouco mais. Daí, no caso, eu não tenho medida, tá? É a consistência que vocês quiserem. Daí, no caso, isso aqui eu vou fazer com açúcar de confeiteiro. E eu vou usar esse água. Dá certo também. Tem que ser um líquido, né? Tem gente que usa, tem. Eu já vi algumas receitas que as pessoas usam leite, né? Mas é no caso para ficar bem branquinho. Algum líquido para poder dissolver esse açúcar. Então, ó, já tá assim. Eu vou fazer o restante das cores. Esse aqui é o branco, né? E daí nós vamos começar a decorar os biscoitos. Pronto, gente. Aqui já estão os biscoitos prontos. Tá um cheiro aqui que vocês não têm noção. Já tô aqui com os granulados separados. Né, as coisinhas para decorar os biscoitos. E é isso, gente. Esse ano eu não fiz muito, não. E agora vamos começar a decorar as nossas delícias. Gente, assim que ficou os nossos biscoitinhos. Ó, a Antônia fez até com ele vermelho, colocou esses olhinhos aqui, eu achei que ficou muito legal. Olha, ficou muito bonitinho. E vocês não têm noção, gente, do perfume que tá esses biscoitinhos. Muito cheiroso. Daí outra criatividade, né? Daí depois do final já não tinha mais. Esse creme para decorar, então a gente foi ocupando as cores que tinham, mas eu achei muito engraçado esse olho que a Antônia botou nos pintinhos e no coelho, gente. Ah, mas eu gostei, achei que ficou bem bonitinho, né? Deu até que poderia ter dado mais biscoitos, né? Mais bolachinhas, mas é que esse aqui, ó, esse coelho aqui, esse.
Esse pintinho, esse coelho é grande, né? Aí então fiquei feliz. Gostei do resultado final. Agora chegou o melhor momento, né? O momento de experimentar. Gente, tá muito cheiroso. Então, vou experimentar essa cenoura aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, bem de pertinho, gente. Ó. Bem maciozinha. Gente, tem que ver a cara da Antônia. Ah, que quer também dá, não é? Então vem cá. Gente. Dá um oi pro pessoal lá. Oi. Tá ali, gente. Aguando. E? Bom. Gente, muito gostoso. Esse saborzinho. Deixa eu dar uma pra ela, viu? Vou dar um pro produção que tá parada ali atrás. Experimenta, entra. O que tá me dizendo? Isso é bom. Ó. Daí, se vocês quiserem ela mais fininha, vai ficar mais crocante. Se vocês quiserem ela mais gordinha, vai ficar. Gente, isso aqui com um cafezinho. Muito gostoso. Vocês viram aí com poucos ingredientes. Muito simples, muito fácil. E sem contar que é uma atividade legal. Pra vocês fazerem em família. Esse gostinho de laranja lá no fundo é maravilhoso, sensacional. Mas igual eu falei, vocês podem fazer o invés de um laranja com limão. Ó, aprovadíssimo. Eu fiz agora pra Páscoa, porque aqui na Alemanha é muito comum a gente fazer biscoitinhos pra Páscoa e pro Natal. Foi por isso que eu fiz. Mas é uma pedida em qualquer época do ano. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês por acaso forem reproduzir essa receita em qualquer época do ano, me marquem lá no Instagram, no canal, no Rotinão com Vapetas, tudo junto, que eu vou adorar reproduzir a receita de vocês. E caso vocês caiam de paraquedas nesse vídeo ainda não são inscritos no canal, sintam-se convidados a se inscrever. É muito fácil. Clica aqui, se inscreve, aciona o sininho das notificações. Tá bom, gente? Ah! E não esqueça do joinha, viu? O joinha é muito importante para eu saber que vocês gostaram do vídeo e do conteúdo. E quanto mais joinhas eu tiver, mais o YouTube vai divulgar esse vídeo. Caso eu não grave mais nada de hoje até a Páscoa, lembrando que hoje é terça-feira e a Páscoa é agora no domingo, eu já desejo a todos vocês uma feliz Páscoa, tá? Que vocês consigam passar e comemorar essa data tão especial, rodeado das pessoas que vocês amam e não esqueça do verdadeiro sentido, do verdadeiro significado da Páscoa. Tá bom, gente? Agora eu vou. Um beijo muito grande a cada um de vocês que assistiu esse vídeo até o final. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!